R$ 50 se você ficar 1 minuto sem falar a letra E. Beleza? Ok. Ok. Qual é o seu nome? Sara. Sara. Qual igreja você vai? Batista. Batista. Qual é o seu ministério? Louvor. Louvor. Meu Deus, canta? Você canta? Canto. Canta. Você gosta de louvor? Sim. Qual é o seu louvor favorito? Harpa. Harpa? Harpa. Harpa. Quanto tempo de conversão já? 3 anos. 3 anos. 3. Ah, quase, mano. Eu ia na dela, você acredita?